East Coast. Levando para a linha de fundo, tenta afastar lá de trás e consegue sair jogando. Lucas Bocão vem conduzindo, dois em cima dele. Ferrugem traz o Maico. Esse aí é o Lucas Bocão, faz o giro para cima do Lucas Marques. Cruzamento, bola quase pega ali no André Lima. Menso. Esse é o Lucas Bocão. Zé Welison pro Nixon. Passe de primeira foi muito ruim. David. Lucas Bocão. Abriu pro lado esquerdo. Tá passando da Silva por lá. Fez o passe. 28 graus aqui em Salvador hoje. Um sol bonito. Tá aí o Lucas Bocão. Trabalha com...